né? E nós vamos ouvir do irmão Paulo, de Jesus, né? Algo que melhorou na sua vida como esposa. Aleluia, salve a igreja com a paz do Senhor, amém? Amém. Bom, para quem não conhece, eu sou o Paulinho, uns conhecem o Tizil, outros Paulinho de Jesus, né? Gente, a minha história, tipo assim, com a Sabrina começou uns 4 anos atrás, né? Mas desde pequeno, eu sempre, né, fui da igreja, e uma coisa eu aprendi uma vez com um pregador que teve na minha igreja, e disse assim, ó, que quando ele orava com a esposa dele, ele queria uma esposa bonita e crente. Né? E eu, às vezes, com vergonha, mas eu tinha vergonha de orar, mas dizia, Deus, eu quero que o Senhor me dê uma esposa bonita e crente. Só que eu estava desviado, estava no mundo, né? Sou caminhoneiro, e Deus, 4 anos para cá, me chamou portas, assim, volta para minha casa, que eu tenho coisa boa para ti, né? E foi aí que Deus trabalhou na minha vida, eu parei de viajar, e dizia, Deus, eu gosto tanto de caminhão, eu quero, né? E a minha mãe dizia, não, tu vai casar e Deus vai te dar um serviço bom perto de casa, né? Hoje eu continuo trabalhando com caminhão, que é uma coisa que eu gosto, né? E Deus me deu uma esposa linda e maravilhosa, e crente, aleluia. E a gente casou agora, dia 31 de maio do ano passado, agora fez um ano que a gente está casado. Logo depois do casamento veio o retiro. E o meu pastor falou assim, mas eu casei agora, estou cheio de amor para dar, sou um ótimo marido, estou só logo, né? Vou deixar para quem é mais velho, para quem o casamento já está na rotina, coisa e tal. O Espírito Santo me tocou. Não, vale porque tem muita coisa para aprender aí, né? E, irmãos, R$620, R$650 é de graça. É de graça. Perto do que tu aprende, das experiências que a gente tem. Se tu acha que é um bom marido, se tu acha que é uma boa esposa, ele tem muito que aprender. Não porque eu estou aqui na presença do meu maior colega, mas ele é uma bênção. Deus usa o seu nome tremendamente para abrir a mente da gente. Né? Eu não tenho palavras para agradecer. Depois que eu voltei de lá, eu sei que eu ainda tenho que melhorar muito. Mas o que eu já melhorei, que a minha esposa já melhorou. Né? Às vezes a gente, mas eu ainda não estou perfeito, mas perfeito ninguém é. Mas o Senhor vem nos aperfeiçoando a cada dia e cada dia melhor. Né? Então o apelo que eu tenho para fazer assim, ó, não deixe de ir. O ano passado eu comecei a pagar 50 pilas, 100 reais, né? A esposa juntava daqui e dali, pagou parceladinho, não saiu pesado, foi uma vez, né? E outra coisa que eu aprendi também com o meu maior colega, sempre chegar no teu quarto com a tua esposa, né? Orar, né? Antes de fazer qualquer coisa, orar, né? Que depois que acontece, o irmão fala, não posso contar. Então, irmão Paulo. Deus te deu uma esposa crente e bonita. Crente. Mas a mais bonita do mundo é aquela mulher. Irmã Sabrina, o homem ficou bem assim. Amém. Amém. Deus abençoe. Irmão Manuel, fala alguma coisa que Deus mudou na sua vida depois de um ano. Cumprimento a amada igreja com a gloriosa paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Pai. Eu acho que na igreja todos Pai. Já me conhecem, né? Porque eu sou bem conhecido. Então eu quero dizer para os irmãos assim, esse encontro na minha vida mudou muito. A minha esposa, quando eu conheci ela, a gente se conheceu e sempre foi uma esposa maravilhosa. Sempre foi uma bênção ao meu lado. Crescemos juntos. Eu não tinha nada quando eu casei com ela, apenas tinha uma bicicleta. E graças a Deus hoje temos uma empresa. Agradeço muito a ela, porque ela me ajudou muito, trabalhou junto comigo. Sempre foi uma companheira especial, uma mulher de Deus. E sempre servimos a Deus, porque quando eu conheci ela dentro da igreja. Eu já era da igreja, né, da Assembleia de Deus. E eu vinha vindo de uma festa, eu estava desviado, eu vinha vindo de uma festa e passei na frente da Igreja Brasil para Cristo, onde ela estava congregando, e ali eu conheci ela. Eu estava passando pela frente, meus irmãos, olha como Deus faz. Eu estava passando na frente da igreja, tinha vindo de um baile. E daí eu disse para os amigos meus assim, vamos chegar nessa igreja aqui? Disse, não, vamos chegar na igreja. Digo, não, vamos chegar. Estava chovendo. Entremos na igreja. E ali foi o nosso primeiro olhar. Nós se olhamos ali, quando eu entrei, ali veio
meio cabelo molhado, meio langalhado, sabe? Entrei assim, meio largado, e ela me deu uma olhada assim, não sei o que é esse engraçadinho, mas olhou pra mim, né? Olhou, e deu uma olhada pra mim, eu dei uma olhada pra ela, e ah, ficou pra mim. Aí no outro final de semana, eu saí, onde é que essa guria mora? Saí procurar, mas não sabia onde morava, onde não morava, e se encontremos. E graças a Deus, faz 35 anos de casado, temos juntos, temos os filhos maravilhosos, temos uma família unida e Deus tem nos abençoado muito. Mas, como Jesus dizia, a gente acha que a gente é um bom esposo, que a gente sabe tudo, mas esse encontro de casais, eu quero dizer para a igreja assim, ó, eu aprendi muito como esposo e como pai. Como um pai de família, como criar meus filhos, como educar meus filhos, como ser um bom esposo. Porque eu até ali achava assim, ah não, eu sou cara, sou bom. Mas eu aprendi muito, meus irmãos, ali. Eu chorei muito aquele dia lá, irmão Marcos. Chorei muito. Lembrei muito assim da minha família, dos meus irmãos, dos meus cunhados. Lembrei assim dos meus amigos aqui da igreja, de falar que pena que eles andam aqui para aprender. Para aprender muito na vida, como é para ser um bom esposo, para ser um bom pai. Porque às vezes a gente pensa que está fazendo as coisas certas e às vezes não temos fazendo. Nós precisamos de alguém, às vezes, para nos instruir. E eu sempre digo, hoje ainda estava falando com o meu cunhado, a vida da gente é como uma profissão. Se a gente aprender de um profissional e a gente se interessar e a gente ouvir, a gente vai ser um bom profissional. Agora, se a gente não aprender nem nos trancos aqui, a gente nunca vai ser um bom profissional. Então sempre tem aquelas pessoas que estudam, meu irmão Moreno, estudou para ser, para poder passar essa instrução para nós. Então às vezes a gente pensa que a gente sabe tudo e na verdade a gente não sabe. A gente sabe o pouco da vida, a gente vai em casa e namora, casa e vai criando os filhos, mas a gente não tem a instrução. Então esse encontro, meus irmãos, assim, quem puder ir, vá. Porque é lindo, é maravilhoso, vai aprender muito. É que nem disse, viu, R$600 é muito bem investido no teu casamento. Invista, meus irmãos, invista no teu casamento, que tu não vai te arrepender. Tu só vai chegar aqui, tu vai subir aqui em cima e vai dar esse testemunho que nós temos usando aqui, ó. Vai dar esse testemunho, vai dizer, olha, a minha vida mudou completamente. Eu, antes de eu ir, eu não tenho vergonha de dizer para os irmãos, antes de eu ir lá no encontro, Eu e minha esposa dobrava os joelhos junto para orar para você. Aquele dia lá no hotel, eles disseram assim, a partir de hoje, nós vamos dobrar nossos joelhos junto. Vamos orar junto, vamos clamar a Deus junto. E a nossa vida melhorou muito, meus irmãos. Mas melhorou muito mesmo. A nossa vida, tanto na vida do casamento, como na vida da minha família, melhorou muito. Eu quero dizer para os irmãos assim, ó, faça, vá, invista no teu casamento, não perca. Não deixa passar esse ano, já vai esse ano. Porque eu quero ir de novo, se Deus não quiser. É isso que eu tenho para dizer para os irmãos. Vocês podem ir. Porque vocês vão lá no hotel do Santo Eduardo, irmão, né? Valeu a pena. Ontem, tinha um amigo meu aqui, o Paulinho Acarga, não sei se eles são aqui hoje. Eles estavam na janta. Eles não são aqui da igreja. Eles estão vindo na igreja, mas não são membros da igreja. Ele chegou ali no balcão, onde eu estava assando, e disse para mim assim, Manuel, eu digo, o que tu achou do? Mas ele vem assim, a palestra foi excelente. Não quero perder esse encontro agora. Eu quero ir junto. Ele disse para mim, eu quero ir junto esse ano já. Então, para ver como a palestra é boa, então imagina aqui na igreja que é, né, uma palestra com pouco tempo. Agora lá, hoje ele pega lá e só homem assim. Ele pega só os homens, separa assim e chama o cara na rua, sabe? Aí o cara, tá? É isso que eu quero dizer para os irmãos, tá, irmãos? Amém.